Good morning, Orlando! Hoje nós vamos apresentar para vocês uma das formas de tomar café da manhã aqui em Orlando, no Awa. O Awa é um lugar onde a gente abastece o nosso carro e também toma um café e um precinho bem legal. Então, nós vamos mostrar para você toda a etapa, como se faz para pedir o café da manhã aqui no Awa. Vamos lá, pessoal! Pessoal, o que facilita aqui é que a gente pede direto aqui da máquina. Então isso facilita bastante para nós fazermos o pedido. O Marcos vai começar a fazer o pedido e eu vou filmar para vocês verem como que funciona isso. É bem rápido e simples. Não exige muito do nosso inglês aqui, tá bom? Tá, vamos lá. Então vamos simular um café da manhã aqui, como seria você pedir um café da manhã na maquininha. Tá? Você não precisa falar com ninguém, você não precisa se preocupar com o inglês, porque aqui é tudo automático. Vamos simular aqui um café da manhã. Vamos começar com a bebida. Aí você quer um café com leite quente. Você vem aqui lattes. Você pode pedir macchiato ou expresso, cappuccino, mas o mais comum café com leite seria o latte. Então você escolhe que tem aqui as opções, todas essas opções. Vamos escolher aqui esse daqui e o tamanho do copo. Por 12, você quer creme, e aqui já saiu o seu pedido. R$3,99. Aí você vai para o Next. 40 calorias. Aí você vem aqui Você vem aqui Next e outro item, colocar outro item. Clica aqui. Aí nós vamos colocar uma comida, uma coisa que você vai comer, um lanche. Então vamos supor que eu quero um sanduíche aqui. Aí vamos de panini. Vamos escolher um que a gente já costuma comer aqui, esse aqui é bem gostoso, omelete de ovo, aí você escolhe aqui. E ele pede para customizar ou você escolhe esse mesmo, a gente vai escolher esse mesmo, vamos simplificar. E não quero adicionar mais nada, next, pronto, a ordem está aqui, ó, o pedido está aqui. Aqui tem o pedido que você fez, R$6,99, e o pedido anterior aqui em cima. Aqui em cima o pedido anterior, R$3,99. Mais R$6,99, é só você clicar aqui e completar a ordem. Vai sair um papel aqui e você paga no caixa. Aí vocês se dirigem ao caixa, paga no caixa e espera que eles chamam pelo número. Vamos pedir uma bebida para viagem, para vocês verem como que é. Você vai pela foto, você vê aqui as bebidas, clica em bebida, vamos supor que você quer um café gelado, que é o que eu vou pedir para nós. Um Frozen Beverage. Aí você vem aqui em Frozen Coffee. Frozen. Eu quero esse daqui, caramel. Copo, tamanho do copo, pequeno. Aqui é o leite, 2% leite, 2% de gordura, isso aqui é gordura. Creme, você vai escolhendo não creme ou com creme. Põe creme. Extra caramelo? Não, não quero. Então o pedido já está aqui, ó. Custa R$4,39 nosso pedido. Vamos finalizar aqui você clica aqui em Next. E Next again. Next de novo. E você tem mais uma questão aqui, se você quer mais alguma coisa. Não. Ele está perguntando se você quer adicionar um novo item. Não. E você tem aqui completar a ordem. Aí clica aqui em completar a ordem e sai o papel aqui. Você pega o papel. Esse é o nosso pedido 773 e agora a gente vai pagar o pedido. Aqui tem self-checkout e tem o cashier normal. Você pode ir no self-checkout e não precisa falar com ninguém. Você vem aqui, passa aqui, escaneia. Crédito, débito only, yes. Já está aqui sua ordem, é só pagar. Você pode pagar com o seu cartão de crédito ou débito, tanto faz. Você vem aqui na maquininha, põe seu celular ou passa o cartão de crédito ou débito. Aqui está processando, foi aprovado. Quer o recibo, clica em yes, é sempre bom pegar o recibo. Saiu o nosso recibo.
É só ir lá esperar o nosso café agora. Com esse ticket que você pegou na máquina, tá aqui o número. Você vem aqui em retirar bebidas, que é desse lado aqui. Se for comida, é aqui desse lado. Você espera aqui. Bebida desse lado aqui. A bebida vai sair, eles vão entregar aqui a bebida. Bebida. É só esperar que ele vai chamar aqui, pelo né? número. E aqui é onde pegamos os lanches. Se nós tivéssemos pedido lanche, eles entregariam aqui. Mas como nós pedimos bebida, então nós vamos aguardar aqui. Aqui. Aí eles chamam os números. Aqui. É muito fácil. Aqui tem café da manhã, tem almoço, janta, toda a comida que você quiser comer do dia, você pode vir aqui. Tem todos. À noite tem sopa. À noite tem e sopa, é uma delícia tem essa pizza sopa. também aqui. O menu é bem completo. Aqui agora tá de manhã, só tem o menu da manhã ali, mas também tem coisas para comer no almoço e na janta. E aí, pessoal, tem aqui, no caso, quando você pega determinado café que você solicita, você pode vir complementar aqui com os Obrigado. outros Chegou, ingredientes. mostra aqui, chegou o café. Ah, chegou já o café Aqui, ó, do Marcos. 773. 773, ele fala. 773, ele chamou e deixou aqui à disposição. Aqui, eu já estava aqui esperando. Aí o Marcos deixa o papel nesse cesto e retira o café. E vamos imaginar que esse café deveria ser complementado. Aí você vem aqui e complementa com esses itens. Mas isso é pago? Esse é pago, Isso é óbvio. pago. Tem aqui a tabelinha de preço. Você tem que pegar o copo. Não, aqui, olha, amor. Também. Tá vendo? Aí você pega o copo aqui, vou ensinar para vocês. Você pega o copo aqui, tem um código de barra aqui, você pega o tamanho, vai aqui e enche com esses cafés que você quer, e depois você passa naquela máquina, você passa o código de barra no mesmo lugar que eu passei. Vê os preços de cada um. E aí vai sair, com o copo que você pegou nas mãos, pode perceber que tem um código de barras. Aí vocês se dirijam àquela máquina lá, passa o código de barras e efetua o pagamento. E aqui tem toda a complementação, olha. Para fechar o copo, o açúcar, adoçante, até esse material aqui, que é aquele que você abre. Vou abrir aqui para vocês. Marcos, abre aqui para nós, por favor. Quando o copo é muito quente, né? Quando o copo é muito quente, você abre e põe o copo aqui dentro. Coloca o seu só para mostrar. Põe o copo aqui dentro. Mas imagina que tá quente, né? Então, você usa esse suporte para segurar, para você não queimar as mãos. Mas tem açúcar, adoçante, canela, tem várias coisas aqui. Tem os leites, todos os tipos de leite aqui também. E você se serve à vontade. Aí pronto, estando o seu copo, você vai direto lá, passa o código de barras. Passa o código de barras que está no seu copo e efetua o pagamento. É isso. Então vamos saindo aqui. Tem várias máquinas, bebidas, delícias. E ao sairmos, vou mostrar para vocês as mesas onde você pode tomar café. Aqui mesmo, aqui fora, tem várias mesas para sentar e tomar o seu cafezinho gostoso. Aqui do lado de fora mesmo. Olha aí. Várias mesas, certo? É isso, pessoal. O Vavá é bem bacana. Eu vou deixar um card, o Marcos vai deixar um card aqui mostrando como abastecer aqui no Vavá. A gente já fez esse vídeo abastecendo aqui, a gente vai colocar para vocês verem. Tá bom? Delícia. DLSA, delícia. Delícia. Esse é o café da manhã de hoje. Depois nós vamos postar os outros cafés, as outras possibilidades de café da manhã baratas aqui em Orlando. Até mais, pessoal.